Alô? Alô? E aí, meu irmão? Boa noite, senhoras e senhores. Senhora, muito obrigado aí pela força de vontade aí para juntar todos nós, porque eu vou te falar uma coisa, hein? Não, foi difícil. Não é fácil, não. Difícil. Não é fácil juntar esta galera, hein? A galera boa, galera nova. Como vão, senhores, nessa bela noite aí? Tava bom até agora, aí você chegou e ficou uma bosta. Nossa, então tô saindo aqui. Bora. A gente fala isso porque desprezo é a minha forma de demonstrar amor, entendeu? Ah, seu feio. Ah, bobão. Isso é horroroso. XD bobinho. Ah, cabeça de abacate. Fida. Ah, cabeça de vai, cabelo vaca lambeu. Cara de coruja seca, bobão. Ah, tiozão, 40 anos. 40 anos. Ô, pior eu acho XT, velho. Fizeram a montagem lá, ele era o repetente do bagulho. Eu vi. Aí eu olhei a foto e falei, caralho, a XT tem cara de repetente pra caralho mesmo, velho. E aí, bora? Esperando o Yoda entrar, né? Ô, Pimpimenta, quando você vai no banheiro, você vai dar descarga, você fala, mijei em você, XD? Não, só dou a descarga mesmo. Ah, entendi. Não falo com a privada. O Yoda, quando vai no banheiro, ele dá descarga, ele fala, fom. Obviamente. The joke's on you! Meu chat fica até hoje dando mutado no chat. Sempre funciona. É, sabe o que eu faço quando o chat spama mutado? Eu falo, gente, quem acha que eu tô mutado, digita 1. Quem acha que eu não tô mutado, digita 5. Aí todo mundo digita 1. Eu vejo que eu tô realmente mutado, vou lá e desmuto. Ai, gosto demais. Ô, põe uma maquininha aqui, mano. Qual é, motoboy? Ih, não vai dar não, irmão. Bora. O que é o Bilibili? Bilibili é quem? O Heimer. Josué? Isso, motoboy. Ô, Pimpimenta. Nossa. Me ajuda a inventar um bordão pra Diana. Que é bom? Que é isso? Pra Diana? É, eu sempre quero um bordão, nunca consigo inventar um bordão. Pra Diana é foda, hein, Pato? Quando, por exemplo, eu jogo de Yorick, né? Aí quando eu mato os caras, eu mando enterrado, XD. Vai. Só que aí todo mundo fica fail fish, nossa. Pato, que lixo. Oi, fala, fora Red. Aí Pato triste, né? Aí, pô, você é profissional, todo mundo fala o seu bordão. Aí queria... A gente tem que estudar bastante aí, que seu caso não é fácil não, mas eu acho que dá pra sair, mas não dá pra ser assim na hora, entendeu? Será que se eu falar, tipo, Hadouken XD, não, tá bom? Porque, tipo, não. A Diana, ela é da lua, e pra dar um Hadouken, você tem que dar meia lua. Mas, Pato, não, pelo amor de Deus. Faz sentido, tá é bom, tem potencial. Tem potencial, é bom. Não é? Ninguém concorda comigo, não? Vem. Não vem, então. Então não vem mais. Relaxa, eu vou campar aí. Quantos views você tá mesmo? Se tiver mais de 10k, eu vou campar, pra dar uma parecidinha, né? Já meto. E aí, galera? Tô campando aqui o top. Nossa, essa jogada foi tão boa quanto o canal youtube.com/barrapatoPapão. Acesse. Aí é bom. Aí mais 10k de inscrito. Aí vai ser tão engraçado que os editores vão até botar nos vídeos, vão aparecer em todos os canais. XD. Pato, como você conheceu o Henry? No Tinder. Tava procurando um rapaz. Para que o pessoal acha que é verdade e manda pro meu namorado. Ah, tenho ciúme não, Henry. Relaxa. Nossa, isso é muito ruim, né, velho? É mentira, gente. Foi no... Vou gankar o mid. Onde a gente se conheceu, é verdade. Não, ô Pato, calma. Ô Pato, tem que trabalhar melhor esse gank aí, pô. É que eu tenho que pegar level 6, na real. Ah, então farma aí, fica à vontade. Opa. Tá bem. Caralho, viado, o Heimer dá muito dano. Vai, Pato, mata, moleque. Vai que é tua, Pato. Nossa, vai, moleque. Só caralho, vai. Moleque. Vai, leque. Ô, moleque. Oh, man! Brazilian Diana! Chefe, eu quero te conhecer, velho. Só porque ele é bodybuilder. Ele é bodybuilder também? Não, ele é bodybuilder. Bodybuilder. É um nível acima, é um nível acima. Pelo amor de Deus. Ele pega, em vez de falar beer, ele fala biribiri, XD. Tô no mid. God! Tem! God, Pato? Aí, ó, vim de santo. Se levar, a torre é humilde. Ih, vou deixar pra você. É humilde demais. Para de cair nos cocô, velho. Sei como é que tá o jogo aí, Yoda. Tá sozinho aí? Gameplay? O gameplay tá apuradíssimo. Cê é louco, Pato. É porque eu sou jungler, né? Aí eu caio jungler na flex, é até maldade com os meninos. Você tá jogando solo kill, Pato? Tô jogando. Já tá, já pegou, já cravou o challenge ou ainda não? Não, tamo em busca, tamo em busca. É que o foda é que você foca muito no entretenimento, né, velho? Se fosse gameplay... Então, aí complica, né? Mas agora eu sou pato pra sério. Poucas palavras, muito gameplay, né? Nice. Fala bem, você vê, tô vendo, pouca palavra. Tô fazendo a frente de uma, cala a boca. Aí pistolou. Aí pistolou. Se eu conseguir ganhar uma flex com um pato, eu consigo ganhar qualquer jogo na solo kill, velho. Caralho, aí agora pato tá triste, né? Poucas palavras, muito triste só. Mandei a verdadeira verdura. Vou fazer botões. Vou fazer. E de bota. Isso. Nossa, o Yoda, o top pode descer do top também, se quiser. Você não precisa ficar aí sozinho. Dá um TPzinho, pá. É, pode ir. Socorro. Ô, minha mid, hein, mano. Pode tá bot. Tá não, tá não, tá base. Tá base? Demorou, vou puxar aqui. Jogou bem esse flash. Eu queria roubar. Vamos. Leva isso, leva isso. Tô levando. Tendo uma poluição sonora, gank da mãe, da tia, do filho. Porta fechando, louco, microfone do Long Gameplay. Você tá de TPM hoje, Oda? O que que tá acontecendo, bicho? Tô tocando velho, por 22 anos aí. Você tem 22 anos? Ah, jovem. Jovem. O Henry já tá com 32 ali, velho. Pelo amor de Deus, você tem 22 anos? Quantos anos você tem? Quantos anos você acha que eu tenho? Valendo a nossa amizade. E aí fudeu. Aí colocou pressão, não vale. Aí azedou. Levando em consideração que há 3 anos e meio e que você já fazia vídeos há 2 anos e 45 dias, eu acho que você tem 27. 27? Foi por um, tá certo. Eu tenho 26. Você achou que eu tinha 20? 26. Ah, 26, achei que tinha 28. 26. 26 com um corpo. Você achou que eu tinha 28? Nossa, aí azedou. Ô, louco, Pato. Pega leve aí com o cara. Sou nervoso. Ô, Pato, você já tá com quanto aí? 50 aí. Tá chegando, né, Henry? Eu tô com 26 também. Tá com 26, Pato? É, porque... Você tá jovem, pô. Tamo destruído aí, né? A carcaça já não corresponde, mas tamo em busca, que é o que realmente importa. Qual que é a idade de todo mundo aqui? O Yoda tem 22, o Pato tem 34, eu tenho 27, 26. Não, o Bilibili só de academia tem 10 anos, então pelo menos uns 25 aí. Eu tenho 20. Gigozinho, muito obrigado pelo sub, Gigozinho. Tamo junto, seu dinheiro será investido aí em hospitais, escolas, no caso pra todos na minha casa. Aí já ganhou a eleição já. O Pimpimenta tem 20 anos e a barba dele já tem mais barba que eu, tá ligado? Humilhação. A barba dele tem mais barba que você, padre? Sim, mano. Que isso? Aí chegou, mas tá saindo fora. Aí é o gameplay. God! Não erra não? Desliga o script, Adam. Tá feio. Os caras vão te pegar aí. É, Yoda tá de TPM aí. Não. O Henry também, velho, quando ele dá uns berros, dá uma de long gameplay que, pelo amor de Deus, aqui, velho. Como assim? O Henry é tão velho que ele não sabe nem os memes dos jovens, cara. Nossa, eu tô olhando aqui no boleto, veio de graça. Aí farpou. Aí tá farpando, né? Opa, você confia em mim? Você confia em mim? Confio. Então pula lá, pula lá. Demorou, calma aí. Ó, esse aqui eu aprendi com o grátis. Vai. Pera aí. Ah, os caras tão dentro da base. Vai, foi! Puta lá. Tem! God Pato, mas o time não deu follow-up. Faltou dano aqui, ó. Não, foi o follow-up. Tô indo aí, ih, matei o cara. Tô indo aí, bora. God. Cheguei. Opa. Esse é bom. Opa. Nice, chegou bem. Chegou bem. É o da Leste jogando. Aí é da Leste, né? Aí é da Leste, foda. Quem que eu honro agora? Agora eu vou dar faca. Calma aí. Quem vai honrar o quem agora? Vamos ver. Nossa, nem vi quem eu honrei. Eu vou honrar... Vou honrar Adam, porque ele foi muito criticado e... Aí você acertou vídeo comigo, que eu acabei com o nível top. Eu vou honrar o Pimpimenta porque ele não me falou que eu tenho 27 anos. Humilde. Aí God. Ganhei o campeonato mundial. Aí eu tô na MD5 aqui. Ih, eu também, mané. Ih, agora os caras... Vamos perder 3 seguidos aí, senão... Eu queria me honrar, né? Falando enquanto eu tô fazendo apoio no top. Aí você já tá muito emocore já. Bora! Pera aí, eu vou mudar meu ícone pra ganhar a quest, né? Tem que mudar ícone? Porque eu acabei de ver que eu não ganhei nada, então menos uma partida. Pato, como não ganhou nada, ganhou essa experiência maravilhosa com seus colegas de time. Mais experiência pro League of Legends. Nossa, aí. Ganhou diversão aí, ó. Porra, entretenimento.